Olha, a camisa desceu das paredes. Ela tá vindo agora, tá subindo pelas paredes. The members of rescue team stood there caught in this breathtaking sight, clearly forgetting how this same python had attacked them earlier. Deputy Forest Ranger swiftly caught the python by its jaw. The teeth of the python were very sharp. Many members of the rescue team.
É uma cobra! Vai, tira a rede pra mim, faz favor ali. Solta na tela, você dá. Com medo ela dá um bafo. Conversa. Vamos puxar a cara pra trás? Pra frente, quando sai pra frente, vai tirar pra trás. Ô, Maicon, faz uma grossa. É, motor livre, ela tá viva. Sucuri deve dar uns 10 metros mais ou menos, vai pesar uns 120. Ah, deve. Acho que pega uns 10 quilos. É, né? Deve pesar uns 10 quilos, dá o quê? Dá 80, não dá 80 quilos. É, rapaz, essa parte é uma brinha, né? Você não entende que os caras mentem pra caralho. Quem entende? Ó, agora que é a hora, ela quer me morder, ó. Cuidado. Mas não morde, não. Quem segura o tiro de cobra é o leão lobo. Vai, mais perto, mais perto. Segura o tiro. Aí. Agora o... Aí, agora vamos fazer o tiro. Agora o tiro. Como é que é lá? Tico merda. Tico louco. Vai, olha o meu... Agora vamos cortar. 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 Agora v